E aí, galera, eu sou o Alexandre Apozan. Para mim está sendo uma imensa honra, um imenso prazer fazer parte dessa marca Pearl, uma marca que eu conheço desde sempre. E a Pearl, como sempre, inovando, e a Pearl Brasil saindo na frente de todo mundo aí com esse programa maravilhoso que é o Pearl TV. Sou muito honrado pelo convite de fazer o Performance. E como vocês viram no play, essa é a música nova da 4Action. É do nosso segundo DVD, gravado no Mosh, ao vivo. E eu queria passar para vocês aqui a parte principal da música. Ela tem um compasso ali, tem os compassos em 4x4, mas tem um 5x4 no meio. Porém, o groove ele está todinho no paradiddle inward. Todo mundo só lembra do paradiddle direita, esquerda, direita, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Ou double paradiddle direita, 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 esquerda, direita, esquerda, direita, direita, esquerda, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Porém, um paradiddle que eu uso muito, tanto nos meus grooves, tanto como nas viradas, tanto em algumas levadas de tambor, igual essa parte B da música, é o paradiddle inward. Então, o paradiddle inward, ele nada mais é do que você pegar o double que tem na terceira e quarta semicolcheia, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda. Você vai pegar esse double e vai passar para a segunda e terceira nota. Então vai ficar direita, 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 esquerda. Uma maneira mais fácil de você contar isso daí seria você contar 1, 2, 3, 4 e no 2, no 3 você repete a mesma ROM. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A gente pode começar colocando o acento na primeira semicolcheia, só na mão direita. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Depois você pode fazer acento só na mão esquerda, na primeira semicolcheia. 1, 2, 3, 4. O acento que eu uso muito, primeira e quarta semicolcheia na mão direita. 1, 2, 3, 4. Mão esquerda. E o groove, o que que eu faço? Eu mesclo muitos acentos entre primeira e quarta semicolcheia sempre. Então, uma hora vai vir na mão direita, outra hora vai vir na mão esquerda. Eu vou fazer agora a levada para vocês, porém sem a caixa. Eu vou deixar o pad aqui para vocês entenderem melhor onde vem a acentuação dos tons, e vocês vão reparar que cada vez que eu acentuo nos tons, o bumbo também vem forte. Eu sempre acentuo o bumbo junto com os tambores. E o pé esquerdo, eu não vou ficar marcando ele em colcheia, em semínio, não, eu vou marcar ele em colcheia, porém ponta de pé e calcanhar. Galera, vou fazer para vocês agora o groove da parte B, com esse paradiddle inward. Fazer bem lento, sem a marcação no pé esquerdo ainda. E vocês vão contar junto comigo e vocês vão ver que tem um compasso de 4 e um compasso de 5. Então vai ser 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, ok? Vou fazer bem lento, a mão esquerda não vai sair do tom 1 e a mão direita vai ficar alternando entre surdo e caixa. Eu vou fazer sem a caixa, vou deixar o pad para vocês entenderem bem onde que ficam os acentos nos tambores. E vocês vão prestar atenção que toda vez que eu acentuo minha mão direita, o bumbo também acentua junto para dar um peso maior, tá? Vou fazer bem lento, hein? Ok? Isso aqui eu fiz para mostrar para vocês o que o Paradiddle Ward é capaz de fazer. Agora marcando com o chimbal em ponta de pé e calcanhar. 1, 2, 3, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Ok? Espero que vocês tenham curtido. Isso aqui é um exercício básico. Lembra, sempre acentua na primeira nota na mão direita. É claro que com o tempo você vai desenvolvendo, você pode estudar isso daqui, não só essas simples acentuações, mas pode fazer uma leitura no Syncopation, no Gary Chester, New Bridge, tem vários métodos para você estudar esse tipo de rudimento, mas eu creio que esse é uma maneira básica. Essa é uma maneira básica de você estudar e aplicar em vários lugares aí, tá bom? Eu apliquei agora numa levada em 9x8, em 9x4, por isso que eu conto sempre 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5 mais 4, 9, 9 por 4, uma levadinha, alternando aí entre surdo e caixa, só na mão direita, a mão esquerda só no tom 1 ali, e o chimbal marcando ali, e o bumbo pesando nas acentuações aí, dá um resultado bem legal, valeu? Espero que vocês tenham curtido, Alexandre Aposão. Performance, tamo junto, valeu!